Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje nós vamos meditar mais uma conferência eucarística, onde trataremos do tema a Eucaristia como sacramento de transformação. O texto sagrado do Evangelho de São João, no capítulo 6, nos traz alguns elementos importantes para a nossa reflexão. Jesus, no seu discurso do pão da vida, ele vai dizer: eu sou o pão vivo que desceu do céu. Quem come deste pão viverá eternamente, e o pão que eu darei é minha carne entregue pela vida do mundo. Os judeus discutiam entre si: como é que ele pode dar a sua carne a comer? Jesus disse: em verdade vos digo, se não comerdes a carne do Filho do Homem e não beberdes o meu sangue, não tereis a vida em vós. Quem se alimenta com minha carne e bebe meu sangue tem a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. Pois minha carne é verdadeira comida e meu sangue é verdadeira bebida. Quem se alimenta com minha carne e bebe meu sangue permanece em mim, e eu nele. Como o Pai que vive me enviou, e eu vivo por meio do Pai, assim aquele que de mim se alimenta viverá por meio de mim. Este é o pão que desceu do céu. Não é como aquele que os vossos pais comeram e, no entanto, morreram. Quem se alimenta com este pão viverá eternamente. Aqui nós vemos esse texto sagrado do capítulo 6 do Evangelho de São João, versículo 51 até o versículo 58, como que Jesus Cristo ele vai dizendo e vai colocando algumas realidades importantes nessa interpretação e, podemos dizer, né, nessa consciência de transformação. Porque todo aquele que come a carne e bebe o sangue permanece nele. Permanecer significa estar unido. E na medida em que nós vamos nos unindo ao próprio Cristo, nós vamos nos transformando nele mesmo. Por isso que a primeira coisa que o texto sagrado vai nos chamar a atenção é justamente isso. No versículo 51, Jesus ele vai dizer que ele é o pão vivo que desceu do céu, e quem come deste pão viverá eternamente. Veja que essa é a primeira realidade que a Eucaristia nos faz experimentar: a vida eterna começada nessa terra. Essa é uma realidade espiritual que nós vamos experimentando quando nós vamos nos unindo a Cristo Jesus. Porque se alimentar dele é já participar dessa vida eterna, é já experimentar a alegria do céu, é já experimentar essa glória divina que se faz presente em nosso meio e se dá em alimento a cada um de nós. No versículo 53, nós vamos ver que Jesus ele vai nos trazer um outro ensinamento. Porque ele vai dizer: em verdade vos digo, se não comerdes a carne do Filho do Homem e não beberdes o seu sangue, não tereis a vida em vós. Aqui nós vemos algo muito importante, porque a comunhão nos traz vida, vida plena. E o interessante, quando Jesus Cristo fala ter a vida em vós, ele aqui está usando um termo no grego que não é bio, de vida biológica, de vida fisiológica, mas ele está usando o termo zoé. Zoé é vida plena, vida eterna. Por isso que nós vemos como que Jesus Cristo, no seu ensinamento, ele vai nos inserindo nessa compreensão do dom eucarístico, do seu corpo e do seu sangue, onde a comunhão,
essa unidade íntima com Cristo, pela Sagrada Eucaristia, nos faz realmente ter a vida plena em nós. E essa vida plena é o símbolo da alegria, da felicidade, dessa experiência da antecipação do céu a essa terra. Depois, no versículo 56, nós vamos ver algo também importante, ou até no versículo 54, onde Jesus Cristo ele vai reafirmar: quem se alimenta com minha carne e bebe meu sangue tem a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. Veja que há uma promessa de ressurreição, essa promessa do corpo glorioso, porque a comunhão, que é, sim, comungar o corpo glorioso de Jesus Cristo na Sagrada Eucaristia, é, sim, para cada um de nós, causa de ressurreição da nossa própria carne, para um corpo glorioso, para a vida eterna. Depois, no versículo 55, Jesus vai dizer: pois minha carne é verdadeira comida e meu sangue é verdadeira bebida. Aqui Jesus faz uma afirmação sobre o seu corpo e o seu sangue, a sua carne e o seu sangue. E ele vai dizer que esse corpo, essa carne, que ele está explicando e está nos dando a entender que é a Eucaristia, o pão descido do céu, que é ele mesmo, ele está dizendo que a carne dele é verdadeira comida e o seu sangue é verdadeira bebida. No versículo 56, Jesus vai dizer: quem se alimenta com minha carne e bebe meu sangue permanece em mim e eu nele. Veja aqui novamente esse mistério da permanência, onde a unidade com o corpo e sangue de Cristo, pela Sagrada Comunhão, pelo sacramento da Eucaristia, vai fazendo e permitindo com que nós permaneçamos nele e ele permaneça em nós. Essa é o mistério de transformação, onde essa unidade vai nos transformando cada vez mais nele e parte dele vai realmente se realizando em nós. E nós começamos a nos tornar esses sinais de Deus para o mundo, porque a vida de Cristo começa a se manifestar através de nós. Depois, no versículo 57, Jesus diz: como o Pai que vive me enviou, eu vivo por meio do Pai. Assim aquele que de mim se alimenta, viverá por meio de mim. Veja, essa unidade, ela vai fazendo com que nós comecemos a viver por meio dele, porque ele é o verdadeiro alimento, ele é aquele que realmente nos sustém, ele é aquele que realmente vai, como que nesse mistério de unidade, vai nos proporcionando cada vez mais viver por meio dele, se movimentar como ele, ser movido pelo Espírito que moveu a ele. Por isso que essa Sagrada Eucaristia, essa comunhão, ela vai nos transformando nele mesmo e nós vamos vivendo por meio nele e sendo cada vez mais esse sinal sagrado onde a nossa vida manifesta a vida dele. Depois, por fim, Jesus no capítulo 58, aliás, no versículo 58c, ele vai dizer: quem se alimenta com este pão viverá para sempre. E aqui é uma afirmação novamente daquilo que ele já havia falado sobre a vida eterna começada nessa terra. É muito importante entendermos que o mistério, a Sagrada Eucaristia, esse grande mistério da fé, realmente é esse mistério de transformação. Esse mistério, o sacramento de transformação, onde nós vamos cada vez adentrando na vida íntima do próprio Deus, já participando dessa vida eterna começada nessa terra, nessa vida plena, que não é vida unicamente biológica, mas já é uma vida de plenitude na graça. E nós começamos a viver por meio dele, movidos por ele mesmo. Esse é o grande mistério,
E esse sim é o grande efeito da Sagrada Eucaristia na nossa vida. Por isso que Santo Agostinho, no livro das Confissões, lá no livro número 7, ele vai, no capítulo 10 do livro 7, ele vai dizer algumas coisas muito belas. Ele vai falar sobre a Eucaristia, onde ali ele dialogando, ele vai como que colocar, né, essas palavras, podemos dizer assim, nos lábios de Deus. Eu sou o pão dos fortes, cresce e de mim te alimentarás, não me transformarás em ti, como fazes com o alimento do corpo, mas te transformarás em mim. Aqui nós vemos algo muito importante, onde Santo Agostinho mesmo, ele entendeu aquilo que é o verdadeiro mistério da Eucaristia, e ele nos ensina, dizendo justamente isso, porque nós não nos transformamos, aliás, quando os outros alimentos que nós ingerimos, eles se transformam em nós, mas a Eucaristia que nós comungamos é diferente, nós que nos transformamos nele. Por isso que ele diz, não me transformarás em ti, como fazem com o alimento do corpo, mas te transformarás em mim. Isso é ser verdadeiramente um outro Cristo. Isso é realmente ser membros do corpo místico de Cristo. Isso sim é essa transformação que Deus quer realizar na nossa vida, onde nós vamos nos identificando cada vez mais ao Filho de Deus, e assim nós seremos realmente verdadeiros filhos de Deus, onde nós vamos nos identificando cada vez mais a Cristo para manifestar esse mistério da unção dele nessa terra, do ministério sagrado, dessa obra de salvação realizada por ele. Por isso que a Sagrada Eucaristia é esse mistério de transformação, onde nós vamos comungando e nos transformando cada vez mais naquele que é, sim, a verdadeira Eucaristia, a nossa grande ação de graças, aquele que já nos dá a vida plena nessa terra, aquele que nós começamos a viver por meio dele, aquele que realmente, quando nós comungamos, ele permanece em nós e nós permanecemos nele. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.